Não, tenha calma. Salve, lesma. Já sei. Eita, começou uma partida aqui sem querer. Quitei aqui, tropa. Espera aí, tropa. E aí, bora! Lucas, espera aí. Tirei um código de equipe aqui, tropa. Quem quiser entrar, vai começar com essa? Não! 2304-00. Qual foi, velho? Espera aí, espera aí, Lucas. Oi, fala. 3, 4, 0, 0. Aí agora se essa bicha não for. Do Bahia. Macaí, vou iniciar aqui, tá? Aperte pronto aí, Lucas. Tá faltando uma gravada. Aí o meu tá muito forte pra ela. Ela vai ficar assim, ó. Vou jogar uma solo aqui.
tempo você não fala, porque eu tô com sede. Tropa, um negócio mais estranho. Do nada saiu. Eu morri, tropa. Tinha cara caindo lá comigo. Gente, tropa. Tá. Oxi. Tá, tô junto. Eu falei que tinha saído. É isso, tropa. Meu jogo. Se continuar. Se a internet ficar dando pau assim, tropa. 999. Eu vou ter que estar encerrando a live. Espera que eu tenho que olhar a mensagem do chat, tropa. Só um momento. Deixa eu estar melhor de luz. Tropa, provavelmente eu vou estar abrindo aí de...
9 horas. Ou de 8 horas, não. Espera aí, problema tá aí, ó. Botar aqui, ó. Ai, merda. GG pra mim, tropa. Que bobo, tropa, que eu fui agora. Espera aí. Espera aí.
arco, ela aqui, pô. Será possível que o cara... Opa, vou ter que encerrar a live e jogar. Ah não, tropa. Caraca, tropa, não. Eu dei um capa tão lindo ali, tropa. Opa.
Pelo menos eu ganhei ponto. Espera. Pronto. Salve, Lesma. Opa. Salve, Santina. Salve, nome. Aí, tropa. Opa. Quantos pontos eu ganhei, né, tropa? Bom, 41. Foi bom, tropa. Opa. Ai. Sim, tropa. Vou montar um skin bonito aqui agora. A minha skin que eu jogo diariamente. Opa. Voltei. Tropa, não sei nem o que eu tô fazendo. Lesma, ô Lesma. Espera aí, deixa. Espera aí, tropa, que eu tô testando uma coisa aqui. É, deu certo. Espera aí, tropa, já voltamos já, como diz. Voltei.
Voltei. Ai, chamou aí. Pode dar gol. Ô, Zeus. Fala. Que só tem eu assistindo a live? Não, pô. Eu chamei meus colegas. Tem 4 pessoas assistindo a live. Não sei quem é, mas obrigada aí. Ah, saiu do jogo, tropa. Do jogo direto. Por quê? Eu não sei. Eu abri aqui a live. Quando eu não tô gravando live ou fazendo vídeo pro YouTube, não acontece nada. Aí quando eu abro um live, começa a sair do jogo automaticamente. Voltei. Ô, Zeus. Fala. Carlinho. Pera aí, eu volto. Tô conseguindo te escutar, não. Não vi nada, mas tá tudo bem. É assim, tropa. Tem hora que a gente ganha, tem hora que a gente perde. Xiii, tropa. Agora foi. Tropa, eu vou estar abrindo live todo dia, de 2 ou 3 da tarde.
Por exemplo, agora. Tá em 65. Vou ativar o modo de economia aqui. Pra ficar melhor. É hack não, Lesmus, cara. Qual é a possibilidade da gente ficar com um lugar muito maior? Eu encerro a live. Ah, não. Só colaborando. Opa. Os meus sonhos estão em... Não, tropa, eu vou fazer a live até o segundo 22 aqui agora. Eu preciso dar uns 4 banhos de vídeo, se for assim. Opa! Quase impossível, cara. Não tem o que fazer. Não, tropa, parei. Vou encerrar a live ao jeito. Opa! Opa, GG. Encerra a live, tropa. Não tem como, tropa. Não tem como. A internet só dá pau. Então é isso, né, tropa? Valeu, valeu. Vou encerrar aqui a live agora. Valeu.